Bom dia, flores do dia. Bom dia. É dia de geografia, é dia de alegria. E eu quero ver ali o Fernanda de Cuiabá, Mato Grosso, já está presente. Entra no Arra, olha o link aí embaixo e já coloca teu nome, nome completo, se quiser, e da onde você fala. Aqui, na aula de Geodelícia do Me Salva, Enem 2022. Roda a música, produção. Não, deixa eu falando então. Só a Fernanda vai colocar o nome inacreditável! Chuchuzinhos, é dia de alegria, temos aula de geografia, olha aí. Coloca o nome, coloca a cidade, coloca o estado da onde vocês falam. Vai, safado, coloca ali. Quero ver, ficou um por um? Não acredito, chuchuzinho pra alegria do dia, olha eu aí. Thaís Penido, de Espírito Santo. Benção, pai. Ô, Enola, satisfação, fia. Itabirito, Minas Gerais, grande cidade de Itabirito, hein, Maria? Muito bom. São Bernardo do Campo, Fernandinha aí, São Bernardo do Campo, São Paulo, interiorzão de São Paulo, Anápolis, Guilherme, Terra Nova, Aline, lá de Pernambuco, ansiosa pela aula. Letícia, me diz onde tu tá falando, Letícia. Bora lá, fala aí. Quem mais? Giovana Monteiro. Giovana Monteiro de São Paulo. Não, eu quero cidade e estado, Giovana. Bora lá. Jéssica de Varginha, Minas Gerais. Beijo aí pro ET de Varginha. Saudade dele. Aquele carnaval de 78 foi marcante, hein? Gabriela Albuquerque. Coloca de onde tu tá falando, Gabi. Brian de Itaí, São Paulo. Galera, São Paulo em peso. A Gabriela Ferro do Pará. Qual cidade, Gabriela Ferro? Qual cidade? Pará, Gabriela Ferro? Imagina o Carajás, a região de Carajás, por ali. Será que estou errado? Descalvado, São Paulo. Stephanie Cometa. Olha, essa vem com tudo. Armagedon, grande filme, hein? Chacon, de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Região metropolitana do Rio de Janeiro. Eduardo Balbino, Riachão do Poço. Olha aí, Riachão do Poço, que baita nome. Deixa eu ver aqui, Samara Iris Basso, de Alfredo Chaves, Espírito Santo. Grande Alfredo Chaves. Carlos Daniel de Bombinhas. Olha aí, esse mora mal, hein? Carlos Daniel, Bombinhas, uma das praias mais bonitas que eu já vi. Recomendo. Sabrina Melo, Chapecó, interiorzão de Santa Catarina, região agrícola de Santa Catarina, pegada. Augustinópolis, Tocantins, a Emanuela Alcântara. Arthur Chile. Isso aí. Tá bom. Juliano Dario, de Salto, São Paulo. Niedson, de Petrolina. Pernambuco. Belém do Pará, o Gabriel André. Temos aí a Bia, de Aracaju. Bom dia, chuchu! Deixa eu ver, Amanda Martins de Canoas, aqui pertinho do Me Salva. Vitória de Curvelo. É Curvelo, é lá em Minas, é interiorzinho de Minas. E para te aprovar, você irá contar com um time de professores especialistas em Enem e em vestibulares. Eu sou o professor Corneto. Prof. Ivan. Professor Arthur. Prof. Flávio. Professor Felipe. Prof. Chuchu. Prof. Caio. Professor Brunão. Sou o professor Bruno. Professora Verônica. Professor Jonatas. Professor Vicente. E estaremos juntos para você alcançar a sua melhor versão e aprovar com ele. Satisfação! Olha aí, eu peguei. Peguei a fala do André. E aí, people, satisfeita do Me Salva? Como é que estamos todos? Vamos lá para essa segunda-feira deliciosa! Sim, sim, já tivemos aula desde as 8 da madrugada. Já tivemos aula aí. Pessoal lá de Fortaleza, Júnior, já tava lá com aquela de bigode bonito, né? De ator pornô da década de 70. E o Corleta também, né? Nada como ser chefe, foi lá para Fortaleza para fazer, né, a entrada, em vez de fazer a abertura aqui do ano, né, aqui de Porto Alegre, não, né, foi pra Fortaleza, né, Corleta? Me leva junto! Chuchu, e aí, vamos pra nossa aula? Seguinte, tópicos da nossa aula estão ali, ó, já coloquei aí pra vocês, te liga, a gente tem basicamente o quê? Aqui embaixo, opa, errei o dado, aqui, ó,
objetivos de estudo dessa linda, que é a Geodelícia. A gente vai entender as categorias de análise da geografia e alguns exercícios fumegantes. Primeira aula de geografia do dia, hein? Depois a gente tem a segunda parte, que aí já vamos para outro foco. Aí já vamos trabalhar com geopolítica. Tapa na cara, primeiro dia geopolítica? Sim! E tem a Rá também. Ah, Chuchuzinho, quem? Tu é aluno do Me Salva, tu não tá no Rá aqui, ó. Já vai entrando no Rá, já vai colocando o teu nome lá, certo? E sem mais delongas, vamos começar nosso ano. Pô, primeiro dia do ano! Primeiro dia do nosso ano letivo de 2022. Ah, tu tá no YouTube, tu não é aluno do Me Salva? Tu tá esperando o quê, abençoado? Tu quer que caia tua inscrição do céu? A tua aprovação do céu no Enem? Não, tu tem que escrever no Me Salva, vai ser aluno do Me Salva, vai ter todas as... Ah, fugiu o termo agora, todas as maravilhas, né, que o Me Salva proporciona. E aí, garantia de boa, excelente, máxima preparação pra tu mandar bem na prova do Enem, tá bom? Eu vou fazer uma figurinha dessa cara do Chuchu. Faz, Maria Bandoc, depois me manda. Aliás, hoje a gente vai ter uma interatividade lá no Instagram do Me Salva, hein? Então já vai lá, se tu não curte lá o arroba Me Salva Oficial, já vai indo lá que a gente vai fazer um esquema depois. Mas calma, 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 calma! Tudo a seu tempo, tudo a seu momento, tá? Chuchus, olha só, vamos começar o seguinte, vamos ver um pouquinho, essa primeira aula a gente vai trabalhar das bases. Bom dia, Melissa! A gente vai dar as bases do estudo geográfico. Ai, a geografia! Ai, que teteia! Ai, que delícia essa geografia bonita! Ai, ai, vem em mim, geografia! Mas não adianta amar, idolatrar a geografia se tu não conhece ela do jeito que tu tem que conhecer. Tu tem que ter um conhecimento aprofundado. Chuchu, ah, mas o Enem nem cobrou geografia direito lá no Enem 2021. Mas a culpa não é minha, a culpa é do Enem, a culpa é do MEC do INEP. Porque deveria ter cobrado. Cobrou muito no Enem 2020, cobrou muito no Enem 2019. No Enem 2021 foi um lapso. Mas enfim, tá? Chuchu, é aí o seguinte, olha só. A gente vai começar o nosso ano trabalhando, né, com algumas questões mais teóricas agora, a respeito do entendimento de como funciona a geografia, certo? E para isso, antes de mais nada, o que a gente vai fazer? A gente vai entender para que serve a geografia, certo? Vamos deixar aqui, calma que não deve aparecer tudo agora. Para que serve a geografia? Olha, a geografia serve, antes de tudo, para fazer a guerra. Essa frase é clássica, qualquer professor de geografia aí já deve ter falado para vocês essa expressão, tá? Qual o nome desse professor? Rafaela Viana Chuchu, com X, pra quem não sabe, do inglês é X, tá? Olha só, a ideia é o seguinte, pô, pra que serve a geografia? Ela tem um propósito, apesar dela ser esquecida, menosprezada por vários, a geografia hoje ela tem um propósito muito importante, que é compreender as transformações do espaço. Compreender as transformações do espaço. Compreender as transformações do espaço. Isso é fundamental. Então, quando a gente pensa assim, tá, pra que serve a geografia? Compreender as transformações do espaço. Chuchuzinho, isso é lindo demais. Compreender as transformações do espaço. E o detalhe é que o objeto de estudo da geografia, então ele passa a ser exatamente o espaço geográfico. Tá? Esse é um ponto importante. Tá, beleza, espaço geográfico. Mas o que a gente entende como espaço geográfico? Espaço geográfico, ele é tudo. Tudo. Antigamente, a gente vai falar isso mais nessa parte, na primeira parte da aula da semana que vem, né? As correntes do pensamento geográfico, para entender essa evolução. Mas o grande lance é entender o seguinte, quando a geografia ela surge lá nos primórdios, né? A gente tem ela como uma ciência de descrição. Ou seja, um geógrafo ele fazia o quê? Ele observava o seu entorno e descrevia, colocava, o que ele está vendo, o que ele está percebendo no espaço. Então, essa concepção de espaço geográfico, isso é fundamental tu entender para a primeira aula. O que a gente entende como espaço geográfico? Tudo que a gente consegue observar, todo espaço observável,
certo? Não propriamente, né? Eu tenho que estar lá para observar, mas eu posso ter uma imagem de satélite, eu posso, claro, hoje em dia, né? Eu posso ter uma imagem, sei lá, filmada, um drone. Isso me permite observar uma parte, uma área, né? Um espaço. E a partir disso que eu estou observando, eu consigo fazer as análises da transformação desse espaço. Eu compreendo isso como espaço geográfico. Show? Tá? Beleza? Então, o que acontece? Lembra disso. A geografia, ela serve para analisar, fazer uma análise das transformações do espaço geográfico. E aí tu tem que te ligar no seguinte, tá? Maria Eduarda, tu tem que lembrar o seguinte. O espaço, ele está em constante transformação. O espaço geográfico, ele é um mutante, ele é quase um Power Rangers. Ele está em constante transformação. É o Ben 10 dos conceitos geográficos. Ele está se transformando, tá? Morfar! E aí o espaço geográfico se transforma. Tá, peraí. Acompanha comigo agora que é importante. Chuchu, o que que gera as mudanças do espaço geográfico? O que que gera essas transformações no espaço geográfico? Transformações, mudanças essas que a geografia vai tentar analisar. Vai, chuchuzada, o que que gera essas transformações? E aí? O que eu tenho que pensar? Pô, o que que gera transformação do espaço geográfico? São causas somente naturais? São causas naturais e antrópicas ou somente causas antrópicas? O que que tu acha? Deixa eu ver uma coisa aqui, não é o momento ainda, tá? E aí? Ora, o que que gera a transformação do espaço geográfico? Tudo, né? A gente consegue entender que esse espaço geográfico, a ação do homem, a Kátia Coelho colocou, né? O Jayan Moura colocou o homem, Gabriel André, a ação humana, Nedson colocou ações antrópicas. Não somente, tu concorda comigo que o espaço, as duas, boa, Caio. Caio colocou as duas, a Isabela, naturais e antrópicas. E não é isso. Eu tenho transformações naturais do espaço. Por exemplo, uma erupção vulcânica que nem a gente teve nas Ilhas Canárias. Lembra no passado que você falou, ah, vai dar uma tsunami no Brasil! E aquela coisa toda era large. E aí deu uma erupção vulcânica lá nas Ilhas Canárias. Hoje teve um vulcão agora, início de 2022, em Tonga, né? Nas Ilhas de Tonga. Deu uma erupção gigantesca, a onda de choque, 5 vezes maior do que a bomba de Hiroshima. Então, é um evento natural, sem nenhuma ação antrópica. E gera alterações no espaço. A geografia vai analisar isso. Mais a parte do que a gente vai chamar de geografia física. Mas a ação humana também faz isso. A gente pode pensar, vários colocaram a urbanização. Uma cidade é um espaço geográfico profundamente alterado, não é? Então, é esses elementos que vão levar às mudanças do espaço geográfico, dessa área observável, é a geografia que vai analisar. Ah, mas isso a história faz também. Não bota história no meio aqui. Não quero gente falando de história aqui nessa aula. Isso aqui é a geografia, tá? A irmã chinelona da geografia e história, a gente fala depois. Aí é com o Vicente, com o Carlos Avi, né? Com o Luquinhas, mas enfim. O fato, Chuchu, é que a história vai estudar a transformação da sociedade, não do espaço. Ah, mas a sociedade influencia no espaço. Perfeito. Ah, a sociedade é influenciada pelo espaço. Perfeito. Mas a história aborda a sociedade. A física trabalha isso, essas transformações. A física tem isso lá, né, só o seu objetivo de estudo, né? Agora, a geografia, ela vai se utilizar, e por isso que ela é tão linda, por isso que a geografia é tão maravilhosa, Chuchu, a geografia, ela vai buscar um quê da história, ela pega um pouquinho da física, pega um pouquinho da sociologia, da filosofia, ela pega um pouquinho da matemática, tá? Desculpa. Da química, da biologia, e ela consegue formar um arcabouço científico para entender essas transformações. Tá? Que visão determinista, o quê? Tá louco, Karen? Calma, a gente vai falar de determinismo semana que vem. Mas olha só, o fato, Chuchu, é que esse espaço geográfico, portanto, ele evolui, né? Ele é o resultado da evolução dos lugares. O espaço geográfico, ele evolui. Nessas transformações, ele evolui. Essa evolução é positiva ou negativa? Não é a questão. A gente não vai entrar nesse mérito. Mas a ideia de que há
uma evolução dos lugares, certo? Então, eu começo a entender que essa transformação, essa evolução, melhor dizendo, me leva num sentido, numa direção positiva ou negativa, certo? E isso é um ponto importante, por quê? A gente vai falar muito disso semana que vem, mas a geografia, quando eu falei para vocês ela é, que no início ela era uma ciência descritiva, acabou. Era tu olhar o que estava vendo ali no espaço, listar, acabou. Não tinha uma análise aprofundada. Isso é o resultado de um momento mais atual, porque a geografia também vai evoluir como ciência. A geografia crítica, que é o que o Enem trabalha, é isso. Tu consegue chuchuzinho tu mesmo. Tu tens a habilidade de fazer a análise das transformações do espaço e perceber para onde ele está indo, essa evolução das transformações vai dar lá num ponto positivo ou num ponto mais negativo? Tu consegue ter esse feeling, essa habilidade? O Enem vai cobrar isso de ti. Ah, eu não consigo perceber, prever o futuro. Não estou dizendo prever o futuro. Mas ter uma análise dos fatos que te levam a cenários futuros. É possível. Tá? Chuchu acredita na Terra plana? Aqui pra ti, terraplanista, não tem lugar aqui! Não, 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 não a Terra plana, tá? Chuchu, se tu é terraplanista, nem quero papo contigo, nem fala comigo. Nem fala meu nome em vão, tá? Bom, mas aí que tá um ponto importante. Vamos voltar aqui, olha só. Nessa lógica, certo? Então lembra, essa evolução, essas transformações do espaço geográfico, elas vão se dar, né, que nem a gente falou, por dois elementos. A gente tem, por exemplo, aqui, ó. A parte da ação antrópica, tá? Ações antrópicas e naturais, né? Beleza? E esse espaço geográfico, tu tem que entender que ele é formado pelo quê? Pela sociedade, pelo ambiente natural e por aí vai. E fundamental, tá? Chuchu, a interação desses elementos aqui. Essa interação entre os elementos antrópicos e naturais é que vai gerar um dinamismo do espaço, que leva às suas transformações, tá? Essa interação gera esse dinamismo, certo? Beleza? Bom, vamos lá, vamos adiante? Chuchuzitos, seguindo o Braille, né? Que nem diz o ceguinho, essa piada não pode ser feita hoje em dia, mas a ideia é que o espaço, ele é amplamente complexo. O espaço geográfico, como eu falei, ele é muito abrangente. Realmente, ele é abrangente. As interações antrópicas seriam o quê? As relações... Luan colocou uma pergunta aqui interessante. A interação antrópica seria o quê? Seriam as relações, Luan, entre as sociedades, as relações de exploração dos recursos naturais, tá? As relações econômicas, políticas, culturais entre sociedades. Isso. Certo? Então, uma relação de exploração mineral de ferro, né? Ou ali, não lembro quem que era, de Itabirito, né? Cara, isso, certo? Bom, Chuchu, como o espaço, ele é muito grande, o espaço geográfico, ele é muito amplo, a gente falou, ele é tudo, né? O que que acontece? A geografia, ela acaba se enraizando em conceitos ligados à complexidade de organização do espaço geográfico. Ou seja, quando eu começo a pensar... Deixa eu pegar uma caneta aqui diferente. Essa aqui, ó. Quando eu começo a pensar na ideia, né, de espaço geográfico, eu entendo que ele é amplo. Então, o espaço geográfico, vasto, gigantesco, certo? Aí o que acontece? Eu pego esse espaço e eu compartimento ele para facilitar o meu estudo. Show? Então, a gente tem... a partir daí, uma série de elementos importantes, como o que é uma região, o que é uma paisagem, o que é um território, o que é lugar. Vamos lá? Tá bom? Certo? Ah, e Nedson, meter uma bomba atômica no país do coleguinha também é uma ação antrópica? Sim, tá? Então, categorias de análise da geografia. Análise, né? Espacial. E essa análise espacial das transformações vão levar em consideração espaço, região, paisagem, território e lugar. Bom, vamos para o primeiro? Vamos lá. O que a gente vai pegar primeiro aqui? Ó? Espaço. Vamos seguir essa ordem aqui, certo?
Espaço. O que a gente entende por espaço? Bom, tá aqui. É um conjunto, tá? E espaço, tô pensando em espaço geográfico. Não é espaço sideral. Não é o espaço do universo. Ah, interestelar, me leva pra... Já assistiram Moonfall, né? Que cai a lua na Terra. Não é aquele espaço cósmico. Não, espaço geográfico. Deixar bem claro aqui, certo? O Rafael perguntou, o espaço geográfico se limita somente à Terra? Não, a interação vai além. Então, para tu entender os fenômenos geográficos aqui da Terra, Rafael, tu tem que compreender algumas coisas de astronomia. Por exemplo, movimentos de rotação e translação, né? A questão de estrelas, né? E, por exemplo, o Sol, como ele influencia no nosso dia a dia. A questão da Lua e na questão das marés. Então, tu não te restringe à Terra porque os fenômenos geográficos que tu vai analisar que implicam em transformações do espaço aqui na Terra, muitos são influenciados por questões astronômicas. Show? Beleza. Então, vamos lá. Chuchu, o que a gente entende como espaço geográfico? Conjunto indissociável de sistemas de objetos naturais e sociais. Questões antrópicas. E ações. Cara, muito lindo é o que a gente falou antes, né? São os elementos. Naturais. Mais. Os elementos. Antrópicos. Olha só, eu vou colocar uma outra coisa aqui. Olha, eu vou colocar um outro ponto aqui. Antrópicos, eu poderia colocar elementos. Culturais. Eu posso fazer essa relação, né, com elementos culturais também. E posso ir além. Eu posso colocar aqui um outro ponto que são as relações humanas. Ou seja, esse conjunto de elementos, de estruturas, de relações, me dão a concepção de espaço. E eu entendo que a interação entre eles modifica o espaço, tá? E esses elementos antrópicos, culturais, são construídos pelo trabalho humano. E isso é importante, Chuchu, é esse princípio de trabalho como modificador do espaço. Como trabalho? A ação de construir uma casa, de fazer tornar uma área agricultável, de construir uma usina hidrelétrica, isso é trabalho, isso altera o espaço geográfico. Perfeito? Então vamos lá. Beleza. Concepção de espaço bem amplo, bem geral. Ok, vamos lá. Vamos adiante. Tá, um outro conceito importante que nós temos é região. Certo? Quando a gente está trabalhando com região, vamos pegar aqui, ó, região, a gente está pensando com o quê? Uma unidade, um espaço, uma parte do espaço delimitada para fins de planejamento ou análise, utilizando os diferentes critérios. Chuchu, cuida. Quando eu vou regionalizar alguma coisa, quando eu vou fazer o espaço regional, eu estou usando essa divisão para fins de estudo, para fins de análise, para fins de trabalho. Beleza. E eu posso utilizar diferentes critérios para fazer essa região, né? Eu trouxe aqui exemplos. Certo? Então, aqui. Deu. Então, esse mapa aqui da esquerda, esse mapa aqui é conhecido da maioria de vocês, não é? Esse mapa pega as regiões político-administrativas do Brasil. Ela não é. Regiões político-administrativas. Concorda comigo? O que eu estou dizendo aqui? A partir de um critério ou de alguns critérios, eu dividi os estados brasileiros em regiões. Região Nordeste, região Norte, região Centro-Oeste, região Sudeste, região Sul. Ah, quais critérios? O IBGE faz essa divisão levando em consideração o quê? Aspectos naturais, aspectos sociais, aspectos demográficos, aspectos econômicos. Utilizou vários critérios para fazer a sua regionalização do Brasil. Tem outras. Milton Santos tem uma, né? A gente tem várias divisões regionais do Brasil. Eu posso dividir, sei lá, os alunos de vários critérios. Eu posso dividir os alunos do Missalva, né, de acordo com... E aí, né, o setor, sei lá, dentro das análises dos alunos do Missalva, tá lá, a divisão. Ah, quantos alunos são da região Nordeste, quantos alunos são da região Norte? Utilizou isso aqui, essa divisão.
Perfeito? Agora, olha só, outro ponto que eu tenho aqui é o seguinte. Eu peguei esse mapa da direita. Esse mapa da direita são as zonas térmicas do planeta. Zonas climáticas do planeta. Eu tenho as regiões polares, no norte e no sul. Eu tenho a região intertropical, entre os trópicos. E eu tenho as regiões temperadas aqui, ó. Intertropical, temperada e polar. Polares. Ah, o critério para dividir o planeta dessa forma é o mesmo que esse aqui? Claro que não, né, Chuchu? Aqui eu estou usando o quê? Questão de temperatura, insolação anual, né? Amplitude térmica, vários elementos climáticos que vão me determinar essa zona, latitude. Quais são as zonas térmicas? São zonas polares? Sei lá, a maior parte do Brasil está onde? Numa zona intertropical. O sul do Brasil está numa zona temperada. Por aí vai. Então, eu utilizei critérios diferentes para fazer duas regionalizações no espaço. Show? Isso é região. Então, sempre que tu vai vendo uma questão, a região tal, regionalizando, regionalização, tu tá pensando em quê? Pô, que critério foi utilizado? Isso pro Enem é interessante. Tu leu lá na questão, a regionalização do espaço pernambucano. Opa, qual é o... Já pensa, qual é o... Se a região, qual critério foi usado? O que que eles querem? A divisão do espaço pernambucano em, sei lá, pequenas áreas rurais e grandes áreas rurais. O critério utilizado é a estrutura fundiária de Pernambuco. E aí tu já tá pensando na resposta, é a habilidade que o Enem te cobra de tu entender o que, que é esse conceito de região. Massa! Vamos lá, vamos para outro? O outro conceito que a gente vai ter aqui, ele talvez seja ainda mais importante dentro da geografia, talvez o principal e que mais aparece, que é o conceito de paisagem. Tá? Então vamos lá, vamos pensar. Ó, olha a paisagem... Ai, quem é que tá aqui? Ai, Vicentinho, gostoso do tio, Chuchu. Olha o Vicente aqui. E ele não apareceu aqui na nossa aula por nada, tá? Porque a paisagem, ela tem história. Show? Paisagem a gente entende como o quê? Parte do espaço percebido em determinado momento. Tá, olha só. Parte do espaço percebido em determinado momento. Ou seja, quando tu olha para um lugar, tu olha para parte do espaço, aquele retrato é a paisagem. E isso que o Vicente colocou aqui, tá? Nosso viking pós-ataque zumbi, a paisagem tem história. Claro que ela tem história, porque a paisagem ela está se transformando. A paisagem sofre mudanças. A geografia vai fazer o quê? Vai analisar essas mudanças. Esse é o ponto. Tá? Então, quando eu penso, tá, beleza, a ideia de que eu percebo uma parte do espaço, essa parte do espaço é a paisagem, e ela é percebida como? Como cinco sentidos. Não é, Chuchu, lembra, tu não percebe a paisagem apenas pela visão, tu percebe a paisagem pela audição, pelo olfato, pela visão, pelo tato. Como assim eu vou perceber a paisagem pelo tato? Porque se tu vai estar, tu vai observar, vai perceber a paisagem e tá frio, tá calor, tá muito vento, tá pouco vento, tá usando o tato para perceber isso. Tem cheiro tem cheiro de terra, tem cheiro de grama, cheiro de floresta, cheiro de poluição, tá usando o olfato. Audição, barulho, é silencioso, barulho de animais, é trânsito, tá percebendo aquela paisagem? Com a tua audição. Pelo paladar dá. Se lamber o chão, talvez tu perceba, tá? Mas não recomendo. Dependendo do que eu recomendo, mas no caso não. Chuchu, perceber a paisagem, tu vai usar os teus cinco sentidos, certo? E quando o Vicente diz a paisagem tem história, ela tá dizendo o quê? Que a paisagem, ela é dinâmica. Ela se transforma pelos elementos naturais, ou não, tá? Então, olha o que eu vou dizer agora. A paisagem, Chuchu, ela é a aparência da realidade. De novo. A paisagem... Presta atenção! A paisagem, ela é a aparência da realidade. Não a sua explicação. O que tu olha, tu percebe da paisagem, não explica a sua história. Aí tu vai ter que analisar.
Sacou? Então a paisagem, ela é a aparência da realidade. Tu olhou pra fora agora, pá, a realidade é essa, ok? Mas isso não explica essa realidade. Tu vai ter que analisar profundamente. E isso a geografia faz. Ai, que delícia! Ai, vem em mim, geografia! Bate na minha cara. Chuchu, a geografia vai fazer isso. Vai olhar a paisagem, vai perceber a paisagem, vai tentar explicar como essa paisagem chegou naquele ponto. Vamos fazer um esquema? Vamos fazer um esqueminha? É o seguinte, primeira coisa. Olha só, Chuchu. Deixa eu fazer um esquema aqui. Deixa eu ver se eu não desenquadrei. Aqui. Eu vou pegar o meu celulítico. Eu quero fazer um trabalho com vocês. Olha só. Eu tirei uma foto aqui do Me Salva. Olha só. Essa da janela do Me Salva, da rua do Me Salva, é isso aqui, ó. Né? Eu percebo aqui o quê? Uma paisagem. Percebi? Claro, a foto, tô usando a visão, mas quando eu fui tirar a foto, tinha barulho de carro, né? Tinha som de passarinhos, um cheirinho bom, porque é uma rua bem arborizada. Beleza, tá? Então, eu tô analisando essa paisagem aqui. Ela sempre foi assim? Não, não foi. Ela se transformou para chegar nesse espaço urbano que a gente percebe. Opa, tá? Nesse espaço urbano que a gente percebe. Show de bola. Aí, o que que acontece? Isso aqui, a geografia vai fazer o quê? Não, por que que é assim? Por que que essa rua aqui do Me Salva, ela é bem arborizada, tem um prédio de alto padrão, né? Pouco movimento, enquanto outras partes da cidade de Porto Alegre tem outra estrutura. Chuchu, isso a geografia vai fazer, essa análise da paisagem, de forma crítica, tá? E aí eu quero que vocês façam o seguinte, vai lá pro Ahá, eu vou colocar aqui, ó, no Ahá. O que que eu quero que vocês façam? Vou fazer um desafio para vocês. Olha só, essa foto que vocês estão vendo ali embaixo, aqui do lado, do Ahá, é a foto lá da janela da minha casa, certo? O que que eu quero que vocês façam? Deixa eu colocar aqui, ó. Vocês vão postar lá no Instagram de vocês, que nem eu vou fazer agora, eu vou colocar lá essa foto aqui do Me Salva, tá? E eu vou usar ela e vou fazer o quê? Tu vai colocar assim, ó. Exatamente o que tá escrito aqui em cima, ó. Estudo da paisagem com arroba Me Salva Oficial. E tu vai marcar. Tô fazendo isso agora. Vamos lá. Chuchu, e eu quero que tu vá na janela da tua casa, na janela do teu quarto, e tire uma foto. Não quero... Ah, é uma foto bonita, com luz do sol, colocar, sei lá, um filtro. Não, não é isso. Eu quero que tu tire a foto da paisagem que tu vê pela janela da tua casa. Ah, é um outro prédio, é uma outra casa, é um muro, é uma vista sensacional? Não sei. Chuchu, tu vai lá e vai colocar. E tu vai marcar o quê? Olha só. Estudo da paisagem. Tá? Tô fazendo aqui, ó. Estudo da paisagem com o arroba Me Salva Oficial. Vai lá, vai fazer isso. Olha aqui, ó. Pan. Pan. Tá? Foi bonitinho. Deixa eu ver aqui. Ok. Estudo da paisagem com o Me Salva Oficial. Marcou e eu quero ver. Chuchu. Ah, lembra. E detalhe. Coloca o lugar de onde tu tá falando. Qual é a cidade, o estado. Tá? Ah, é de Pernambuco, é do Pará, é do Rio Grande do Sul, é de São Paulo. Não sei. Coloca ali. Pra gente saber. E ver essas paisagens diferentes que a gente tem aqui no Brasil. Pode ser? Ah, não tem Instagram? Não tem problema. Não tem problema, tá? Quem tem, faz lá, né? Menina Laura, nossa marqueteira aí, já tá ligada, já vai colocar lá, compartilhar com vocês, tá bom? Chuchu, aí olha só. Olha essa imagem que eu coloquei aqui, ó. Pra entender que a paisagem tem história. Olha que massa. Olha a sequência daqui até aqui, ó. Sacou? Essa é a história da paisagem. Se eu pensar a paisagem só, se eu olhar só isso aqui, ó, é uma foto, é um momento, né, que eu percebi essa paisagem. Se eu olhasse ela em outro momento, ela ia ser completamente diferente. O que que a geografia faz? Ela vai entender o porquê que isso se transformou dessa maneira. E aí entra o que a gente falou lá no início. Tá, e para onde vai essa transformação? Qual é a tendência futura dessa transformação? Ela vai ser positiva ou negativa? O que que eu posso perceber? Ah, qual é que é a tendência? Tu tem uma verticalização, tu tem mais prédios aqui, se for crescendo cada vez mais. Ou a cidade pode se tornar uma cidade abandonada, não sei. Ou ela pode se industrializar, tá?
Beleza? Então, Chuchu, esse é o ponto. Quando tu tá estudando a paisagem, talvez quando tu abra a janela da tua casa, tu veja uma realidade que nem essa aqui, ó. Esse quarto quadrinho aqui. Ou talvez tu veja esse penúltimo quadrinho aqui. Não sei. Ou talvez essa. Aí tu vai colocar lá no Instagram do Me Salva, arroba Me Salva Oficial, estudo da paisagem com arroba Me Salva Oficial. Pra gente, e colocar de onde a gente tá falando. Qual o estado? Pra gente perceber. E aí tá. Chuchu, pra quem tem Instagram, depois vai lá no Me Salva, dá uma olhadinha, percebe as diferentes paisagens que a gente tem. Dos alunos que a gente tem aqui, do Brasil inteiro, cara, é uma vastidão. É uma infinidade de paisagens. E a geografia, que nem eu falei antes, ela vai analisar essas transformações. Isso é lindo, lindo demais. Lindo demais. Certo? Beleza? Vamos lá. Chuchu, e outra categoria, a gente tem mais duas categorias para ver antes da gente fechar nossa aula. Categoria próxima é a categoria de território. Certo? Território é o quê? É uma área, tá, delimitada, opa, delimitada, fronteira, pode ser delimitada por fronteiras, limites, divisa, lembrando, fronteira entre países, né, limites, no caso do Brasil, municípios, e divisas entre estados. Divisão entre Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, é uma divisa, né, o que separa Rio de Janeiro e Espírito Santo, é uma divisa. O que separa o município de Porto Alegre do município de Canoas, é um limite. E lembra, né, quem, aquela piada de tiozão, quem tem limite é município, eu não. Coisa do Brum, piada de velha é piada do Brum, né, de linguagens. E fronteira separa os países. Mas essa área delimitada por uma relação de poder, que a gente vai falar depois, a segunda parte da nossa aula, quando a gente trabalhar com geopolítica, a gente vai discutir muito isso aqui, ó. Essa relação de poder que vai imprimir uma delimitação do território, certo? Aí tem um ponto importante, olha só. Tudo bem, Marília, não quer fazer o troço da interação no Instagram? Não faz, ninguém é obrigado a fazer nada. Agora, olha só, o ponto aqui, Chuchu, é o seguinte... Essa relação de poder que vai delimitar um território, ela pode se dar de forma pacífica ou não, né? Através da diplomacia, por exemplo, eu tenho, né, conversas diplomáticas, acordos entre nações que vão determinar as fronteiras, por exemplo, entre um ou mais países, entre dois ou mais países. Ou eu posso ter essa relação de poder ela sendo mais violenta. Quando a gente tá, hoje em dia a gente está discutindo muito a relação entre Ucrânia e Rússia. As relações de fronteira ali, a delimitação de fronteira entre Ucrânia e Rússia, elas se consolidaram de uma forma, né, mais pacífica com o final da União Soviética e hoje elas estão, desde 2014, elas estão sofrendo algumas tensões. E talvez essas fronteiras se modifiquem. Esse é um ponto. Essa delimitação de território ela pode ser alterada. Claro, a gente está trabalhando com um território humano, né, criado pelo ser humano. Então, o que separa um país do outro, essa fronteira, ela foi conquistada, ela é estática? Não, ela pode ser alterada por um conflito, por um acordo, né? As tensões que a gente tem na fronteira entre Coreia do Norte e Coreia do Sul, pô, né? Tu teve todo um histórico de conflito que hoje chegou lá num momento de tranquilidade, mas que sofre tensões esporádicas. A fronteira México-Estados Unidos... Como é que ela foi conquistada? Como é que ela foi delimitada? Então, nem sempre de forma pacífica, às vezes de forma mais contundente, tá? Eduardo Balbino colocou o seguinte, fronteira acaba sendo um tópico muito mencionado quando falamos em guerra. Se for guerra, né, guerras entre países, Eduardo, perfeito, é lógico, né? Porque o território, tu ampliar território para qualquer nação é interessante. Nenhum país quer perder território, nenhum país quer fazer isso. Eduardo, quando a gente vê assim, por exemplo, a Ucrânia perdeu a região da Crimeia, que foi anexada pela Rússia em 2014. Ninguém quer isso. Porque território é poder, é controlar um espaço, uma parte do espaço, que pode ter alguma riqueza natural, social, enfim. Certo? Bom, chuchus, feito, território, tá? Então, só quero deixar aqui que eu acabei de falar, essas relações de poder, elas podem ser pacíficas, ou
não pacíficas. A gente vai falar isso mais na segunda parte da aula daqui a pouquinho. Tá bom? Beleza? Show. E a gente vai para a nossa última categoria de análise, tá? Que é a categoria de lugar. Opa, aí, que é a categoria de lugar. O que que a gente entende, tá? O que que a gente entende por lugar? Olha só, é a porção do espaço geográfico, parte, né, porção do espaço geográfico, onde se percebem relações afetivas com o seu ambiente. Aqui eu vou sublinhar de forma mais importante isso aqui, ó. Relações afetivas. Bom, mas porção de espaço geográfico não é paisagem? Beleza. Mas a ideia da paisagem, eu vou voltar aqui, ó. O que é isso que vocês estão vendo? Opa, aqui, tá? Essa paisagem que vocês estão vendo aqui, chuchuzinhos, não é lugar. Ela é só um retrato, né? Um momento da realidade, percebido naquele momento da foto. Se tu tem um sentimento por ele, não interessa. Aquilo ali é paisagem. Se tu não tem essa ideia de... essa relação afetiva com esse espaço aqui, essa parte do espaço, a gente entende como paisagem. E tu vai perceber ele de diferentes maneiras, vai analisar como chegou nesse ponto, qual a tendência futura, como era no passado, como é agora, o que tende a ser no futuro. Paisagem. Agora, no momento que eu tô pensando naquela parte do espaço geográfico, mas que tu tem relações afetivas, aí eu entendo como lugar. O lugar, tu tem um sentimento por ele. Esse é o ponto. Para responder qualquer... Chuchu! Para responder qualquer questão, tu tem que perceber o seguinte. Não, a questão tá me dizendo que existe alguma relação de apego, alguma relação afetiva com aquela parte do espaço? Sim, então é lugar. Então eu tô falando de lugar. Lugar que tu gosta ou não. Aí tá o detalhe, olha só. O lugar, ele pode... Essa relação afetiva, ela pode ser de amor ou não. Certo? Tu pode... E aí, tem um geógrafo, né? Que ele é muito importante nessas análises, especialmente do lugar, que é um cara chamado Ifutuan, tá? Ele vai ser um dos caras que mais vai trabalhar com essa ideia de relações afetivas com o lugar. E o que que ele coloca? Tu pode ter um sentimento de topo, filia. E aí lembra, topo, né, a questão de espaço, do território, né, a questão do lugar, filia, ou seja, um sentimento de amor, ou de topofobia, né, de aversão, tu não gosta, não importa, tu pode adorar estar naquela parte, naquela porção de espaço, isso é lugar, ou tu pode detestar, aquilo ali também é lugar. Se tu tem uma relação afetiva positiva, de carinho ou não, é lugar, entendeu? Chuchuzinhos, sacaram? Show? Olha só. Vamos fazer um esquema aqui, ó. Deixa eu ver com vocês aqui. Me digam-me. Qual o lugar em que tu te sente bem de frequentar? Um lugar que tu gosta. Chuchu, um lugar pelo qual tu sente topofilia. Tu gosta de estar ali. Eu, por exemplo, o Me Salva... É um lugar, pra mim é um lugar, porque eu tenho um sentimento afetivo por ele. E eu gosto de estar aqui, eu gosto de estar aqui. Então, a igreja pro Jair, a cozinha pro Marcos, a Mica a igreja, praia pra Stephanie, né? A Eduarda, o Gustavo, olha só, olha o que o Gustavo colocou. Deixa eu colocar aqui, ó, o que o Gustavo colocou. Meu quarto. Meu quarto. Beleza, Gustavo, é o teu lugar, tu sente bem estar no teu quarto. Show de bola, é isso. A igreja para Mica, deixa eu ver aqui, o parque para o Marcelo, na natureza, na praia, chuchu, casa para Kalina, isso é, eu gosto de estar ali, eu me sinto bem, eu vou de forma frequente, eu mantenho relações relações sociais, ia falar besteira aqui, né? No caso do quarto do Gustavo até pode ser, não, mas relações sociais positivas, eu gosto de ir lá, beleza. Deixa eu ver o que vocês colocaram mais aqui, ó. Casa, praça, casa da avó, Emanuela. Pá, gostava da casa da minha avó. Adorava, do meu avô e da minha avó, quando eles eram vivos ainda, né? Igreja, escola, na praia de sunga. Ah, o Ricardão, só podia ser.
tá? Beleza. Beleza. Minha casita, casa da minha namorada. Perfeito, Solares. Então, o grande lance é esse. Isso é topofilia. Por Tuan, isso é topofilia. Tu tem um sentimento de apego, de apreço. Isso vai dar identidade àquele lugar. Talvez tu tenha relações sociais lá com alguém e isso cria uma identidade para aquele lugar. É o lugar que tu te sente bem. Tu mantém as tuas relações. Tu percebe o lugar com amor, com carinho. Vamos mudar a pergunta? Vamos mudar a pergunta? Tá? Olha aqui. A próxima pergunta é a seguinte. Tá. Agora me diz um lugar pelo qual tu tem topofobia. Tu não gosta. Tu frequenta, talvez por uma obrigação. Olha, Alessandra, quartel, tá bom, né? Tu frequenta, mas tu não gosta. Mas ainda é lugar. Rafael Souza, casa da minha bisavó. Não sei porquê, né? Jair colocou hospital, zona rural, mercado. Lucas não gosta de mercado, eu amo. Lugar pra mim eu tenho uma topofilia. Tá, Lucas? Eu gosto do mercado, eu gosto de conversar com as pessoas no mercado, eu gosto, né? Eu acho massa pra caramba ficar procurando o melhor preço, andar por tudo. Eu tenho que comprar só uma coisa. Eu ando por todos os corredores do mercado, faço todo o caminho. Eu gosto, eu acho bom. Sala do Enem. Boa, Lana. Lugar cheio de gente, ainda mais numa pandemia, mas é complicado, né? Antiga igreja. O Ítalo não vai na igreja porque, né, pode pegar fogo, né, Ítalo? Cuidado. A Micaela, no trabalho dela. Aí é complicado, né, Micaela? Hospital e escola para Isadora, hospital para o Rogério também, para Fernanda. Bruna colocou Brasil. Dentista para Ana. Fila de lotérica, diz a Isabela. Né? Se for para buscar o prêmio da loteria, não, né? Mas aí sim. Chuchu, ETEC, beleza, para Giovana. Academia também, aí eu concordei contigo, hein, Julia? Academia para mim não eras, não rola. Tá? Tanto que... engordando pra caramba. Mas enfim, chuchuzes, tá aí, dentista, galera. Vocês já repararam que dentista, ele só conversa contigo quando tá com a boca aberta? Você chega no dentista, não sei se é com vocês a mesma coisa, mas tu chega, eu chego lá na minha dentista, ela assim, bom dia, bom dia, bom dia, doutor, tudo bem? Bom dia, pode sentar. Ah, eu sento lá, aí ela põe lá aquele guardanapo, liga as maquininhas, aí quando tá assim, ó, ah, e ela tá aqui, ela começa a bater papo. Aí é o momento que ela acha que é pra conversar, né? Ah, e aí, como é que tá a vida de professor? Tá dando muita aula, né? Então, tá, como é que eu vou responder? Eu tô assim, ó. Por que que não conversou comigo antes? Tem que ser na hora que eu não consigo responder? Aí ela puxa um papo, pergunta um monte de coisa. Aí terminou a sessão, ela, quando eu não posso falar, ela, então tá, a gente se vê na próxima sessão. Acabou a conversa. Por que isso? Por que faz assim? Mas enfim, tá? Também não gosto de um dentista. Bom, Chuchu, a ideia é essa. Quando a gente está trabalhando com o lugar, esse é o princípio. É sempre pensar no lugar, uma questão de sentimento. Tá bom? Show de bola? Vamos fazer uns exercícios. Eu trouxe alguns aqui, Enem, vestibulares. É, com vocês também, assim, né? Pô, dentista, minha dentista é muito sacana. Daí eu não consigo responder. Aí eu acho que eu sou grosso, que eu não respondo ela direito. Eu vou responder como? Com aquela racha na boca assim, ó. Fica assim. Aqui. Aquele sugador e ela com aquela maquininha. E ela pergunta da minha vida, pra eu contar como é que foi a minha vida de professor. Pô, por favor. Vamos lá. Vamos pros exercícios. Vamos pros exercícios, tá? Chuchuzitos. Exercícios. Primeiro exercício que nós temos aqui. Ó, a Gabriela gosta de ir no dentista. Ninguém é perfeito, né, Gabriela? Enem 2020, Enem digital. A pergunta é a seguinte. Menino de engenho. Menino de engenho. A minha mãe sempre me falava do engenho como de um recanto do céu. E uma negra que ela trouxe para a criada contava histórias de lá. Das moagens, dos banhos de rio, das frutas e dos brinquedos. Que me acostumei a imaginar o engenho como qualquer coisa de um conto de fadas de um reino fabuloso. Olha, tá. Aí dá uma ideia geralzona, né? O conceito geográfico que define a relação descrita no texto entre o indivíduo e o espaço é o quê? Olha só, ele coloca, se tu reparou, ele fala, ó, há um sentimento que a mãe dele falava, né, que aquela, a criada falava, de que existia uma ideia de um lugar fabuloso, né, com brinquedos, aquela coisa assim, ah, vai no mato, pega tua fruta, brinca, toma banho de rio.
cria um apego, não cria? Pra quem colocou assim aqui no Ahá, lugares naturais. Tu tem um sentimento de apego, né? Uma relação afetiva, amorosa com aquilo ali. Chuchu, então o que eu penso? Vai ser uma questão de rede, o conceito aqui é rede? Pois permite um fluxo de informações? Pô, não, né? Não, né? Tchau pra ti. B, escala. Escala é cartografia, pois dimensiona as áreas, a área de utilização. Também não. C, lugar. Lugar. Ah, aqui ele falou um lugar que, pra ele, há uma relação afetiva. Né? Positiva. Então, lugar. Beleza. Pois oferece uma noção de afetividade. Resposta à letra C. Pô, para... Enem 2020 digital? Questão linda, fácil pra caramba. Olha a D, território. Pois caracteriza um exercício de poder. Não, não, aqui no texto não mostra isso. Ou região, pois delimitam conjuntos por homogeneidades, critérios homogêneos. Também não foi. Nossa resposta é letra C. Tá? Beleza? Fácil pra caramba, né? O Gabriel André colocou assim, ó, super fácil, super fácil, super fácil. Mas... Gabriel, tem várias questões assim que tu tem que estar muito ligado. Geralmente o texto no Enem, ele vai te dar o caminho pelo qual tu tem que seguir. Vamos para o próximo? Exercício 2. Não é do Enem, né? Mas enfim, eu trouxe aqui só para a gente somar conhecimento a respeito do que a gente está falando. Tá bom? Chuchuzes, olha só. A questão 2 é o seguinte. A paisagem... Só deixa eu ver uma coisa aqui. Parará, parará. A paisagem... Ai, fiz uma confusão aqui nas minhas coisas. Só um pouco. A paisagem não tem nada de fixo. A gente falou isso antes, da caneta. A paisagem não tem nada de fixo, de imóvel. Cada vez que a sociedade passa por um processo de mudança, as relações sociais e políticas também mudam. Em ritmos e intensidades variados. Perfeito. A mesma coisa acontece em relação ao espaço e à paisagem, a qual se transforma para se adaptar às novas necessidades da sociedade. Lindo demais! Analise as afirmações que seguem em relação ao tema, focalizando em fragmentos do texto de Milton Santos. Nunca ouvi falar de Milton Santos. Quem é Milton Santos? Herege! Queime! Chuchu, como assim tu nunca ouviu falar de Milton Santos? Os maiores geógrafos desse Brasil. A gente vai falar muito deles semana que vem. Tem que estar ligado no Miltinho. Tá? Tem que estar ligado no Miltinho. Bom, vamos lá. Vamos ver o que é verdadeiro e o que é falso. As paisagens sofrem contínuas transformações acompanhando as mudanças da sociedade. Foi o que estava no texto. Refletem as técnicas do momento, as condições e as necessidades do grupo envolvido. Verdade. A técnica. Uma tribo indígena, ela vai ter um conhecimento técnico diferente de um chinês, por exemplo. Então, as mudanças estão de acordo com as técnicas. Perfeito, mas muda. Perfeito. Né? As condições, as necessidades. Primeiro aqui é verdadeiro. 2. Diante das transformações sofridas, as paisagens deixam de ser apenas naturais para se tornar sociais. Aquela paisagem que eu mostrei para vocês aqui, que eu tirei da foto, da janela do Me Salva, ela não é mais uma paisagem natural, ela é uma paisagem social, ela foi transformada. É uma área urbana. Uma área agrícola é, área urbana, é uma paisagem social. Perfeito, perfeito, perfeito. 2, perfeito. Certo. 3. Ao se transformarem em espaço social, as paisagens se tornam espaços fixos, atendendo às necessidades da transformação. Peraí, uma cidade, ela é um espaço fixo? Peraí, Chuchu, como assim? Como assim espaço fixo? Ela não se transforma mais? Uma cidade, ela não tem mais capacidade de se transformar? Cara, olha o que é São Paulo. São Paulo, a maior cidade do Brasil, é um espaço mutante, é um espaço em constante transformação. Como assim ele não se transforma mais? Né? Claro que sim, se transforma sim, por favor, vamos lá, tá? Então essa 3 aqui, Falciane. Falciane! 4. As paisagens são resultantes de acumulações do tempo, dos tempos. Como assim? Né? As coisas, as transformações vão se acumulando e vão gerando, né, paisagens diferentes. Por isso elas têm também características histórico-temporais. A paisagem tem história, já disse o Vicente antes para nós. Perfeito, Chuchu.
né? Aquela imagem que a gente usou antes, essa aqui, ó, ela tá mostrando exatamente isso. Eu tenho, né, toda a questão que vai trabalhar com a acumulação de tempos. A paisagem tem história. Então, a nossa resposta aqui vai ser... a gente tem a 1, a 2 e a 4. 1, 2 e 4, letra C. Letra C de novo. Letra C de... Caramba, essa questão é linda. Caramba, Milton Santos, eu te amo, meu amor. Um beijo na tua boca, Milton Santos. Onde tu estiver. Chuchus, beleza? Deixa eu ver se tem algumas dúvidas aqui. Não entendi a diferença entre espaço geográfico, paisagem e lugar. Nath, a diferença, ela é... Tá? A diferença basicamente é o quê? É a questão, né, do espaço geográfico, ele é mais amplo. A paisagem é uma parte desse espaço geográfico que tu tá percebendo num momento específico. E o lugar é aquela parte do espaço geográfico pelo qual tu tem um sentimento. Certo? Tu tem sentimento. Essa é a ideia. Tá bom? O Marcelo colocou aqui, ó, se o lugar tem uma relação afetiva, qual seria o nome para uma relação neutra? Tu não gosta nem ama? Aí tu vai entender como uma paisagem, né? Gostei da aula, é bem didática. Que bom que tu gostou, Fernandinha. Gustavo, mudança de espaço tem a ver com o método científico informacional de Milton Santos? Tem, Gustavo, tem. Exatamente. O espaço, ele vai se transformar. O espaço natural para um espaço técnico-científico, para um espaço social. Perfeito, perfeito. É isso aí, tá? Chuchu, vamos fazer mais uma questão aqui, que já está quase na nossa hora de mudar. Vamos para cá. Ó, questão 3. Leia o texto a seguir. Fechado ao sul pelo morro, descendo escancelado de gargantas até o rio, fecham-no a oeste uma muralha e um vale. De fato, infletido naquele rumo, o vazar Barres, comprimido entre as últimas casas e as escarpas a pique dos morros sobranceiros, torcia para o norte feito um canyon fundo. A sua curva forte rodeava, circunvalando-a, depressão em que se erigia o povoado, que se trancava a leste pelas colinas, a oeste e ao norte pelas ladeiras das terras mais altas, e que dali se entumecem até aos contrafortes extremos do Cambaio e do Caipá, ao sul pela montanha. Euclides da Cunha, os Sertões. Chuchu, o texto acima descreve o quê? E aí eu vou responder aqui, eu chamo aqui a pergunta da Nath. Nath, ele demonstrou, Euclides da Cunha nessa história, ele demonstrou algum sentimento de afeição, de apego, uma relação afetiva, Marcelo e Nath. Por isso que ele descreveu ou foi só uma descrição? Fria, né? Fria. Beleza. Então, tipo, eu já descarto lugar. Ele não falou em região, ele não falou em território, ele simplesmente descreveu o que ele estava percebendo naquele momento. Eu estou falando de paisagem. O conceito de rede, Karina, é essas relações que a gente tem, relações econômicas, sociais, culturais, de redes, ou seja, circulação de mercadorias, né, por bens, estruturas físicas, como, sei lá, ferrovias, rodovias, informação, capitais por meios digitais, isso é rede, são as conexões. É um mundo globalizado, é um mundo de rede, certo? Chuchu, essa aqui, cara, de boaça, primeira letra A, tá? E eu vou trazer a nossa última questão, tá? Que é o seguinte, o meu lugar tem os seus mitos e seres de luz. É bem perto de Oswaldo Cruz. Cascadura, Vaz Lobo, Irajá, o meu lugar. É sorriso, é paz e prazer, o seu nome é doce de dizer, Madureira, iaiaiá, Madureira, iaiaiá. Em cada esquina um pagode, um bar, em Madureira. Império e Portela também são de lá, em Madureira. E no mercadão você pode comprar, por uma pechincha você vai levar um dengo, um sonho para quem quer sonhar em Madureira. Olha aí, Arlindo Cruz! Ai, Salvador, vai! A análise do trecho da canção indica um tipo de interação entre o indivíduo e o espaço. Tanto que ele já começa aqui, ó. O meu lugar. Ele mostra que ele tem um carinho. Essa interação explícita na canção expressa um processo do quê? Autossegregação social, ou, perdão, espacial, ele se separa do lugar, não, né? Exclusão sociocultural, homogeneização cultural, expansão urbana
pertencimento ao espaço. Giovana, Isabela! E ele pertence à Madureira, ele tem ali, né, a questão do carinho, né? É sorriso, é paz, é prazer. Essa parte bem de boas, né? Letra aí. Chuchuzes, lindo demais, lindo demais, lindo demais. Fechamos aí a nossa aula, tá? O Lucão perguntou, a globalização muda o espaço? Muda. Tudo muda o espaço. O espaço, ele é fluído, ele tá em transformação. Chuchuzes, e aí? Fechamos? Gabriel, agora faz o quê? Termina e vem um videozinho de promoção? Então, chuchuzes, calma que tem mais aula agora. Vamos falar de questões de geopolítica e ordens mundiais. Em 3, 2, 1... Foi! É só você piscar o olho e BUM! O Enem já vai estar aí! Inicie sua preparação na primeira turma Enem 2022 do Me Salva antes que acabem as vagas. São os últimos dias, hein?